الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com as nossas aulas hoje inshallah vamos iniciar outro capítulo deste capítulo المعاملات que é الهبة والعطية significa as ofertas, aquelas ofertas ou presentes que nós trocamos uns aos outros. Conforme nós dissemos que o Islã não deixa qualquer tipo de assunto, seja de relação social ou relação interpessoal, a não ser que coloque lá normas, regulamentos, portanto, para os muçulmanos orientarem-se nestas suas relações de acordo com aquilo que está regulamentado pela norma de Sharia. E as ofertas e os presentes nós observamos no nosso dia a dia com amigos, familiares, colega de serviço. Portanto, isto é hábito que cada dia nós registamos e observamos. Então, sendo este hábito que nós todos os dias praticamos, ou observamos, ou presenciamos, temos dispositivos, temos regulamentos, temos normas, como muçulmanos, que lá existem para nós praticarmos este ato e ganharmos thawab. Porque uma coisa é você praticar algo que é social, ganha mérito, ganha consideração no seio das pessoas ou daquela pessoa com quem você está a se relacionar, mas no lado do akhira não tem nada. Aqui no dunya você já tem. Mas se este tipo de relacionamento for daqueles que o Islã acomoda, e colocou regras, colocou regulamentos, através destes, nós não só teremos ganho em termos de prestígio, de honra ou de mérito no seio das pessoas com quem nos relacionamos, mas também ganhamos perante Allah subhanahu wa ta'ala. Então, aí urge a todo muçulmano, portanto, quando quer oferecer algo, quando quer presentear alguém, observar quais são as normas do Sharia, através das quais estão bem detalhadas este ato que eu quero fazer, este ato simbólico, ganhando recompensa e automaticamente afastando-se de um ato de presente ou de oferta que venha satisfazer alguém, mas venha provocar a fúria e a zanga de Allah subhanahu wa ta'ala. Daí essa necessidade de nós olharmos ou espreitarmos para este lado do Islã, deste lado da jurisprudência, quais são as regras, quais são os regulamentos deste tipo de ação. Primeiro, oferecer ou presentear alguém com qualquer coisa que é halal é permitido à luz do Sharia. Presentear alguém, oferecer alguém algo que seja, portanto, lícito, halal, é algo, portanto, que Sharia permite. E esta oferta ou este presente em que eu dou a alguém, é preciso que não venha lá, portanto, ligada a pré-condições. Eu estou a oferecer a alguém algo, mas esta oferta que eu estou a dar não tem que estar anexa a condições. Condições estas, seja elas boas ou não, mas se é uma oferta, se é um presente, não tem que existirem condições lá, ligadas a esta oferta, a este presente. Então, esta é uma das regras, das normas do Islã, que em primeiro lugar nós devemos observar quando pretendemos presentear ou oferecer alguém, seja familiar ou aquele que não é nosso familiar por consanguinidade.
Deve oferecer? Sim, é recomendável e é permitido. Mas não pode esperar uma compensação. O que significa quando a gente faz o bem, oferecendo algo de bom ao nosso próximo, ao nosso irmão, ao nosso colega, ao nosso conterrâneo, não tem que ter a intenção de esperar que ele te faça o mesmo. Aí você estraga a parte de ganhar recompensa por esse gesto. Isto é, você diz, olha, vou visitar aquele irmão. Quer dizer, o presente que tu tens é visitando alguém. Vou visitar aquele irmão, quem sabe também amanhã ele vem me visitar. Ou vou lhe oferecer este pacote de tâmara, quem sabe amanhã ele também venha me oferecer algo, pode não ser igual, mas alguma coisa. Ou vou-lhe ajudar neste trabalho e ele um dia também para que possa me ajudar. Não tem que colocar esta condição quando pretende oferecer ou presentear alguém. A partir do momento que esta sua oferta ou este seu presente está condicionado por uma coisa qualquer, aí já perdes aquilo que é o Akhira. Tu ganhas aqui, ganhas a honra, ganhas o prestígio, ganhas a fama, se for o caso, és respeitado, tens o mérito. Vamos dizer que para este, mashallah, pelo menos é solidário, olha para os outros, só que perante Allah já tu não ganhas nada. Não ganhas nada. O que tu tinhas de ganhar já foi feito, já foi dito. Por quê? Porque você ofereceu, deu o presente, condicionando que amanhã ele há de também oferecer a mim. Então, à luz do Sharia, é preciso percebermos que presentear o seu irmão, o seu familiar, oferecer algo é permitido e incentiva-se isto. Depois já vamos trazer bases que incentivam este ato de oferecer ou presentear o seu irmão com algo. Não precisa ser uma ocasião para você trocar presente com o seu irmão, oferecer algo a alguém, não precisa ocasião. Isto é, esta camisa não me serve. Então, irmão, tenho uma camisa ali, não estou a usar, não queres? Não estou a dizer que algo que você usou, se acha que já não necessita fazer o uso, não pode oferecer a alguém. Esta é uma outra situação. Refiro-me a você ter o hábito de oferecer apenas quando não necessitas da coisa. Não pode ser, aí já não estarás, portanto, a observar aquilo que é o enquadramento jurídico islâmico. Então, podes oferecer o que você usou, já não necessita, não é proibido. Mas o hábito de oferecer não só não pode ser nestas situações. É preciso criar a cultura de oferecer algo que você gostaria de ter ou tem novo, mas comprou algo, ofereceu-lhe. Então, tem que ter esta cultura de não oferecer só aquilo que você não necessita, olha que está a mais, precisa esvaziar, portanto, na sua posse. Portanto, esta aqui é a cultura islâmica de oferecer ou presentear qualquer tipo de coisa que estiver, portanto, ao seu alcance. Qual é a posição do Sharia e qual é a base legal que dar presente ou oferta a alguém faz parte do Sharia? E nós, quando dizemos faz parte do Sharia, estamos a referir aquilo que você pratica tem recompensa. Porque a partir do momento que digo, olha, oferecer ou presente à luz do Sharia é algo que o Sharia recomenda e incentiva. E a sua prática tem recompensa. Então, qual é a base? Então, sabemos que a posição do Sharia, isto é mustahab, é recomendável. A posição que o Sharia toma com relação às ofertas de presentes é algo que é recomendável, então, recomenda e incentiva esta prática. Mas quando é que isto é recomendado por Sharia, oferecer ou presentear a seu irmão? إذا قصد بها وجه الله. Se a intenção deste presente, desta oferta, for para agradar Allah subhanahu wa ta'ala, aí é que se incentiva, porque é uma ibada, é uma adoração. Tu estás a oferecer a alguém para agradar Allah. Que, olha, esta é uma recomendação de Allah subhanahu wa ta'ala e do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Então vou pôr na prática. Vou oferecer, meu irmão, isto. Vou oferecer aquilo que eu julgo ou acho que ele tem necessidade.
Isto os sahabas faziam. Olhavam para o seu, portanto, companheiro mais próximo, que eles cruzavam-se constantemente. Ele notava que, olha, do que eu vejo do meu irmão, acho que falta de caneta, por exemplo. Ou o que eu vejo, ele tem juba, tem, mas não tem a capacidade de trocar. Tem juba, sim, mas prontos. Dificilmente ele troca porque parece que tem dificuldade. Eles olhavam e ofereciam uma coisa que eles achavam que necessita disto. E por que eles faziam isto? Era uma forma de eles cumprirem com estes ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E davam de uma forma em que eles não se sentissem, portanto, como uma pessoa que está sendo rebaixada, humilhada. E iam, eles faziam a leitura que eu acho que neste ângulo aqui dá para contribuir. E davam, diferentemente quando você vê o que tem acontecido no nosso seio, é um pouco pesado. Um pouco pesado, a pessoa pode dizer, olha, eu preciso oferecer alguma coisa a ele, mas o que é que eu vou lhe dar? Eu não sei o que é que eu posso dar. E você vai perguntar, o que é que tu necessitas? Ou qualquer problema, diga-me. Isto é muito difícil para este que está a ser questionado. Há pessoas que não têm coragem. Ele sente-se que, pá, será que se eu falar isto, tudo que eu tenho necessidade, ele vai dar? Então é um pouco complicado porque ele pode vir a mencionar coisas jamais, mas este pai, ele disse que ele quer, deu uma lista muito grande. Então, para evitar isso, é preciso você fazer uma leitura ou perguntar à pessoa mais próxima dele. Irmão, eu tenho uma intenção disto, não é mau. Mas o que é que tu achas que para ele dá como uma necessidade? Isto é entre nós. Mas tu estás a procurar num bom sentido porque queres que ele se sinta confortável, à vontade. Que não. Acho que se você oferecer-lhe chinelos, ele vai ficar feliz. Porque eu noto que ele tem essa dificuldade. Então, isto é aconselhável, não é mau. Agora, também perguntar o que é que tu queres, também não é mau, mas fica um pouco difícil ele exprimir ou pode vir a exagerar. As tantas dificuldades foram ser muitas e você não conseguir, portanto, lhe satisfazer nisso. Então, é preciso também fazer a leitura, faz parte também das normas islâmicas. Você fazer a leitura, ver que este meu irmão tem dificuldades, vou-lhe oferecer, vou-lhe presentear, para agradar a Allah, e eu tenho recompensa. Aliviei um lado, aquilo que era a sua dificuldade, mas ao mesmo tempo eu também ganhei recompensa. Para além do amor que se cria entre vocês no momento desta troca de presentes e ofertas. Então, dizer que o hukm, a posição do Sharia, é o quê? É o que o Islam recomenda e incentiva a prática de, ou melhor dizer, a troca de presentes ou oferta entre muçulmanos. E dissemos que, quando estamos a falar de troca, não significa que é condição ou dele, então ele tem que me dar. Que se eu estou a lhe oferecer, também ele um dia tem que me oferecer. E logo diz, olha, eu disse, dia X eu lhe ofereci, mas ele nunca me ofereceu, nem se lembrou. Aqui está a estragar aquilo que é a sua obra. Seu objetivo é este, está a estragar aquilo que é sua obra. E a base também, a posição do Sharia é que esta oferta é mais incentiva se você oferecer alguém que sabes que é piedoso, tem um bom caráter. Não quer dizer que ele é necessitado ou pobre, mas olhas pelo caráter, pelo amor, pela compaixão, pela relação que tem. Eu vou lhe oferecer algo. X. Então, recomendo-se oferecer este tipo de pessoas, por mais que ele tenha a oferta e o presente, não é só para quem não tem. Pode oferecer aquele que tem, para criar amor, compaixão entre vós, também comprar algo, oferecer-lhe, que tu sabes que ele tem. Mas isto vai ser mais simbólico, vai criar amor entre nós e eu vou ganhar recompensa perante Allah subhanahu wa ta'ala. E também pode estender este presente ou esta oferta para pessoas pobres, para necessitados. Pode também presentear ou oferecer a estes. Também pode oferecer às pessoas mais ligadas a si, que são seus familiares. Filhos, irmãos, tios, pai. Também pode oferecer algo.
pode dar presente a estes. Então, aqui o presente ou a oferta engloba a todos, familiares, sejas com capacidade ou com possibilidade de comprar aquela mesma coisa ou não, não porque ele não tenha possibilidade de comprar, mas ele naquele momento, recebendo de alguém algo que ele tem a capacidade de comprar, mas não gastou o seu dinheiro, isto cria amor, cria compaixão, cria boa relação. E ao mesmo tempo você ganha, os dois ganham recompensa. O presenteado e aquele quem dá o presente, ambos ganham recompensa. Depois vamos esclarecer como é que os dois ganham recompensa. Um está a dar, já sabemos. E este que recebe, porque tem que ganhar recompensa. Hadith narrado através de Abi Huraira radiallahu anhu, este sahaba narra este hadith dizendo anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal, disse o mensageiro de Allah o seguinte: tahadu, tahabu. Tahadu, tahadu significa presenteiem-se, ofereçam-se uns aos outros, deem oferta uns aos outros, troquem presentes. Tahabu, porque este ato de oferecer alguém, ou de se oferecerem algo, de oferecer presente a alguém, o que é que faz? Cria mahabba, cria amor. Por isso o profeta diz tahadu, tahabu. Oferecem-se uns aos outros, troquem presentes, isto cria o quê? Tahabu. Cria amor, portanto, entre vós. Cria harmonia. Sentem-se, portanto, pessoas mais ligadas. Cria mais ligação. Este hadith é narrado por Imam Al-Bayhaqi. É narrado por Imam Al-Bayhaqi e responsabilizou-se na investigação da sua autenticidade, o Sheikh Al-Albani. Portanto, este hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam claramente está a ordenar, não está a sugerir. Tahadu é uma ordem. Ofereçam-se, troquem presentes, troquem ofertas, porque isto cria amor entre vocês. Este é hadith narrado através de Abi Huraira. E num outro hadith narrado através da Aisha, radiallahu anha, que era a esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ela disse o seguinte: Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqbalu al-hadiyata wa yuthibu alaiha. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, era o hábito do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqbalu al-hadiyya, aceitava, recebia presentes e ofertas dos seus companheiros. Este era o hábito dele de receber quando fosse oferecido com seus companheiros. Recebia os presentes, recebia as ofertas, o uthibu alaiha, e agradecia fazendo dua para que Allah recompense. Bin Tawab, que Allah te recompense, que Allah aceite essa sua obra, que Allah te pague da melhor forma ou com o melhor. Este gesto que tu fizeste para mim, que Allah te pague da melhor maneira ou com o melhor. Ele não só recebia, mas mandava thawab. Com isto, qual é a lição que tiramos deste hadith, que é narrado através de Imam Al-Bukhari? Este hadith, segundo que mencionamos da Aisha, é hadith narrado através do Imam Al-Bukhari. Qual é a lição que tiramos neste hadith com relação àquilo que acontece quando nós recebemos presente ou deixamos de receber? A lição que tiramos é que vem alguém, oferece algo àquela pessoa que tem capacidade de comprar. Como este presente vem de alguém muçulmano que tu conheces, que julgas ou já sabes que este, em termos de capacidade financeira, é abaixo de mim, tu não recebe, não, obrigado, obrigado, eu tenho. Ele sente-se envergonhado. Negou. Ao negar este presente, alegando que você tem a capacidade, tem dinheiro, nega algo que vem do fundo do coração deste irmão, aí tu estás praticamente a negar aquilo que é a mensagem do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Não, é para que isto? Não preciso, tenho. Porque vem de uma pessoa, de uma classe que não é sua.
é uma pessoa baixa, tu não recebes e não só envergonhas a ele. Tenha para que isso? Oferecer pessoas que não têm. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a melhor criatura, recebia presentes, ofertas dos seus companheiros que estavam abaixo dele. Ele era Nabi, representante de todos os mensageiros, representante de Allah. Ele que vinha transmitir a mensagem de Allah, aceitava presente. Era melhor que existia a melhor criatura, existe a melhor criatura que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dentre os seus ummat. Ummat de Muhammad tem alguém que é melhor que o próprio profeta, que o próprio Nabi? Não existe. Recebia. Recebia e fazia dua. Logo, aquele que acha que este meu irmão, em relação a mim, Allah me favoreceu, não pode negar seu presente, seu pretexto que eu tenho. Se nega, está a violar aquilo que é o ensinamento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E fazer dua. Aliás, antes desta parte de dua, este é um episódio que ocorre. É de baixa categoria, então vai me oferecer o quê? Você precisa, porque tem que me dar. Se ele precisasse, não vinha te dar. Aliás, o que você oferece também não é algo que tu não precisas. Nós temos que oferecer a algo que nós somos capazes de utilizar, que nós também precisamos, necessitamos. É onde nós ganhamos recompensa. Não se oferece algo que você não precisa. Agora, é diferente de alguém que diz, quando lhe dou isto, ele fica sem nada, fica mal e fica prejudicado. É diferente, mas se alguém vem te oferecer, é algo que ele também gostaria que usasse para si, necessita, mas dispensa. Faz esta gentileza. Honra o seu irmão com esta oferta. E você que recebe, conforme ouvimos no hadith, não tem que tirar defeitos. Recebeu, mas aquele bai também. Está-me a dar-me swag mesmo. Vê alguém dar-me swag. Tanta coisa boa, porque está-me a dar-me swag. Então, esta palavra estraga muita coisa em termos de recompensa. Este bai também, pá, está a trazer caneta para mim, diz oferta. É isso que eu preciso, não preciso dizer, eu preciso de dinheiro. Então, você está a condicionar o que, é que as pessoas têm que dar a si. Aí, se você acha que tem necessidade de dinheiro e as pessoas não estão a trazer, é preciso que tu te abras. Você abrisse com o irmão, eu estou numa dificuldade, ajudem-me. Essa é uma outra situação. Agora, ele não estava a vir dar uma caridade, em termos de caridade em si, estou a dar este necessitado. Caridade nós damos pessoas que têm dificuldades. Não está a vir da caridade, que é destinada a pessoas que têm dificuldades e necessidades. Ele está a dar um presente. E presente recebe quem tem e recebe quem não tem. A oferta é para todos. Aquele que possui e aquele que não possui. Então, se você for recebeu e começa a ter a defesa, ah, este pai também tinha que comprar isto. É chinês isto aqui. Irmão, ele está a lhe oferecer. Só o gesto que tu receberes e fazer dom para ele, ganha recompensa do que aquilo que tu achas que é de qualidade. Achas que é de qualidade. Então tu, quer dizer, ele fala no chinês no sentido de que nós aqui em África recebemos aquelas coisas do terceiro mundo, não porque os chineses não tenham boas coisas. Então, mas nós quando percebemos o conceito chinês, percebemos em algo da última categoria, isso tem a ver também com as nossas capacidades. Então, este tipo de comportamento não pode existir para quem recebe um presente ou uma oferta. Não pode tirar defeitos. Não pode comentar negativamente. Só este gesto é só parar e pensar. Tanta gente que existe que é mais próxima deste senhor aqui, ou desta senhora. Tanta gente que é merecedora deste carinho, desta atenção, deixou muita gente ao seu redor, lembrou-se de mim. Isto é algo que merece valor, merece uma ponderação. Então, trazer e logo tu receberes com esta situação, não ganhar aquela recompensa, nem o presente, e até com riscos de ganhar pecado por causa das palavras, do posicionamento que a pessoa toma quando recebe este presente. Portanto, este
Minimamente é aquilo que o hadith está a tentar nos transmitir. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, portanto, recebia estas ofertas e os presentes dos seus companheiros e fazia dua para eles, é exatamente isto que nós devemos seguir como exemplo. Também aceitarmos o presente que recebemos das pessoas, independentemente de quem está a dar, e também fazer o quê? Fazer dua para esta mesma pessoa que se lembrou de mim, de tanta gente que existe ao seu redor, tanta coisa que ele podia estar a pensar, mas através do amor e carinho e compaixão que ele sentiu para si, trouxe para ti, lembrou-se de ti. Então, isto não é pouco, isto não é pouco, é pouco. É preciso agradecer a Allah subhanahu wa ta'ala e também pedir a Allah para que recompense por este gesto. Porque carinho parece uma coisa pequena, mas é muito difícil de alguém lhe dar. Carinho é algo que parece pequeno, mas não encontras com facilidade nos seus irmãos. Tanto quando alguém tem este carinho para consigo, por mais que tu não gostes dele, não demonstre. Use uma outra forma de você, portanto, não prejudicar a ele e não prejudicar a si. Só este carinho que ele dá a si não é fácil. Podia dar uma outra pessoa merecedora e tu não teres nada. E como é que um indivíduo vive neste dunya sem carinho de seus próximos? É muito complicado viver. Você está neste dunya, mas não tem carinho de ninguém. Vive bem? Vive feliz? É complicado, é difícil. Portanto, este gesto, o Islam, quando vem colocar estas regras, estes regulamentos, é devido à importância e o valor que isto traz na nossa sociedade e na nossa comunidade. Não é por acaso que estes dois hadiths, onde o profeta diz, troquem ofertas de presentes, porque isto cria amor entre vocês, e não só, o profeta aceitava, recebia ofertas de presentes dos seus companheiros, independentemente das suas categorias, e fazia dua para eles. Mas, conforme dissemos, se for para agradar a Allah, o presente ou a oferta é recomendável e o Islam incentiva. Da mesma forma, se for para mostrar a sua capacidade ou mostrar à pessoa mais próxima que tu és generoso, gosta dos outros ou gosta daquele, ou tu ofereces às pessoas, és bom para oferecer às pessoas, aí já é para demonstrar. É para demonstrar e ganhar fama. E ganhar fama e ganhar prestígio, honra. E ser famoso, conhecido. Aí já é detestável. Esta obra é detestável. A oferta e o presente nesta situação é detestável. Tu ofereceres ou presenteares alguém. Porquê? Porque o objetivo aqui não é de agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Isso não é para agradar Allah, é preciso evitar. Por quê? Porque esta fama e esta demonstração que tu queres fazer está no detestável, mas pode vir a te arrastar para o ilícito, para o haram. Ganhares pecado com isto. Vai passar os limites e logo desvias-te para o caminho errado, ao ponto de tu mereceres o castigo através desta sua ação. Então é preciso evitar oferecer algo com o objetivo de mostrar a sua capacidade, de mostrar a sua musculatura financeira, ou para ter fama, ou para criar agitação, ou ser conhecido, uma ostentação, aparecer, para aparecer. Eu digo, opa, você dá e depois fala. Nós oferecemos, por exemplo, fulano é que lhe dei. Estás a estragar a tua oferta. Estás a estragar a tua oferta. E Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran acerca do sadaqah, e este versículo fala de sadaqah, e também lá entra, é mais abrangente, entra lá também essas ofertas de presentes. Lá tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Não anulem vossas caridades. Não anulem vossas caridades
através de censuras, palavras pejorativas, palavras de ofensa, quer dizer, de humilhação, e prejudicar esta pessoa que recebeu a oferta. Dá e começa. Eu é que lhe dei o fulano. Ele vai, eu ouvi dizer que o fulano é que te deu. Então, isto anula a sua ação. Anula a sua ação. Não exibir. E a exibição da ação vem de várias formas. Tu podes não falar nestas palavras, mas se tu ofereceste a alguém e trazes uma palavra, por exemplo, ofereci aquela camisa, ele está a usar de qualquer maneira, aquilo custou caro. Aquilo é para usar para uma gala ou para casamento, para X. Quer dizer, você estipula momentos em que ele pode usar. Então já não é dele. A partir do momento que tu ofereces, ele aceita, já não te pertence. Não entras lá. É melhor esquecer, é como se não tivesses oferecido nada. Não entras lá, nem palpite, nem opinião. Se não te pedirem, não dá. Não entras lá. Porque se entra lá, este versículo está a dizer, não anulem vossas caridades, vossas boas obras, através de quê? De palavras de ofensa, palavras de humilhação. Não pode. Porque isto, portanto, estraga. E esta oferta ou este presente tem condições. Não basta você ter o dinheiro ou ter aquela coisa para presentear alguém e você ir dar. Se queres ganhar recompensa, está a oferecer para agradar a Allah, então observa esses regulamentos, essas normas jurídicas islâmicas que são exploradas no Corão e no Sunna para você presentear, para você oferecer algo a uma pessoa. Uma das condições Antakuna min jaiz at-tasarruf wa huwa al-hurr al-mukallaf ar-rashid. Este ato de presente ou de oferta deve ocorrer ou deve ser feita por uma pessoa que, portanto, que é responsável. Uma pessoa que é adulta, que tem a capacidade de oferecer algo por si. O que significa, se vem de uma criança dos seus 3 anos, 4, 5, vem te oferece o telefone, você recebe. Que estou lhe a oferecer, toma, você leva, começa a utilizar. Porque pensa, vem alguém, este telefone é meu, ou levou naquele, que não. Ele me ofereceu, não lhe pedi. Ele veio e me deu, mas quem é esse que te deu? O miúdo. Aí já, esta oferta não é válida. Este é um miúdo, nem sabe, nem tem a capacidade de comprar o telefone. Por mais que seja algo que lhe ofereceram com o pai, ele te dá algo precioso e tu levas, que não, ele me ofereceu. Então tem que ser uma pessoa responsável, adulta, que já atingiu, portanto, a puberdade e que pode agir por si. Então, o que significa? Uma criança que é dependente, que vive à custa dos pais, não tem esta capacidade e não tem a permissão de lhe oferecer algo. Porque depois de lhe oferecer, vê alguém reclamar. Eu comprei para o meu filho uma calça e estou a ver com o senhor. Sim, mas seu filho lhe deu. Mas como é que ele te dá? Por quê? Porque ele não comprou. Por mais que ele não necessite ou não precise, mas vive à custa dos pais. E sabe-se que esta coisa que me ofereceu, os pais podem reclamar, ou os seus responsáveis podem reclamar. Então, este não é uma pessoa que age por si, ao ponto de oferecer algo, portanto, a uma outra pessoa. Porque pode vir alguém reclamar, por mais que seja dele, mas não vive por si. E também tem que ser uma pessoa que está livre, não ser um escravo ou uma pessoa que, portanto, tem condições para agir. Está na cadeia, quando estás aqui não tens que sair ou não tens que oferecer, não pode. Não tem que existir nenhuma condição que impede com que ele tenha esta liberdade de oferecer algo a alguém. E também tem que ser uma pessoa responsável. Quando falamos de responsável, estamos a falar à pessoa que atingiu a puberdade. Mas ele tem certas perturbações naturais em que às vezes faz algo de uma forma irresponsável. E os familiares sabem que olha, este não tem responsabilidade. É adulto, sim, mas a natureza dele... Sabe que na linguagem gíria, costuma dizer parvo.
Quando dizem paro, refere-se a uma pessoa que já tem uma idade, mas pronto. Não é consciente, não faz as coisas com clareza. Não tem responsabilidade. Há pessoas adultas, mas quem não entrega a ele? Senão isto, epá, vai se estragar. Porquê? Porque ainda não toma uma responsabilidade. Então, se este tem estas dificuldades, então a oferta dele não é válida na norma do Islam. Então não é válida e a pessoa não pode receber. Portanto, estas são as primeiras condições que devem ser observadas. Ser uma pessoa capaz de agir por si, atingiu a puberdade e vive através das suas responsabilidades, não depende de outros, ao ponto de se ele for oferecer, vê alguém reclamar, eu comprei para ele, por que ele tem que fazer isto? Porque está na minha responsabilidade. Segunda condição para oferecer algo ou presentear alguém algo, em yakuna al-wahibu muhtaran fala tasihu min al-mukrah. Esta pessoa que está a oferecer, que está a presentear, tem que fazer isto por sua livre, espontânea vontade. Não pode ser uma pessoa que foi obrigada. Não pode ser uma pessoa que foi obrigada. Tá bom, é um que atingiu a puberdade, pode agir por si, mas alguém ameaça ali de trás. É adulto, mas é ameaçado. Se você não oferecer sua bicicleta a uma pessoa qualquer ou a fulano, eu vou fazer isto. Estão-lhe a chantagear. Estão a chantagear a ele. Então, nesta situação, a oferta que ele for a fazer não é válida. Ele pode não se abrir naquele momento porque tem medo da chantagem ou da ameaça. Oferece, tu recebes porque não sabes o que é que está a acontecer. Mais tarde, se ele voltar, uma outra pessoa explicar assim, olha, ele te ofereceu porque foi chantageado. Lhe ameaçaram disto ou daquilo, por isso lhe deu. E se for nessas condições, tu não tens que resistir. Tens que fazer a devolução, porque na norma do Sharia, este presente, esta oferta não é válida. Nem para este que dou, nem este que recebeu, não ganhará aquela recompensa, porque este é ikra, foi forçado, foi obrigado. E tem hadith do profeta Muhammad sallam, onde diz, rufi an ummati al-khata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. É levantada a penalização para o meu povo, aquilo que for a cometer ou a fazer, por erro humanamente aceitável, um erro humano, por esquecimento, e aquilo que for fazer por força maior. Então, por obrigação, for obrigado ou assustado, se não fizeres, vou te matar, se não fizer. Então, este ato, mais tarde, depois de estar claro, é preciso, portanto, a pessoa fazer a devolução, porque isso não foi de uma livre, espontânea vontade, existiu algo por detrás, nestas condições, a oferta ou o presente não é correto, à luz do Sharia. Em yakun al-mawhubu mimma yasuhu bay'uhu. Uma das regras tem que se oferecer algo que é permitido vender. Oferecer algo que é permitido, à luz do Sharia, a pessoa vender. Fama la yasuhu bay'uhu la tasuhu hibatuhu. Aquilo que não é permitido, à luz do Sharia, vender, ou oferecer, ou ter em suas posses, então não é permitido você oferecer a alguém. Por exemplo, a cerveja, a bebida alcoólica, carne de porco, eu não como. Por quê? Porque Sharia proíbe. Mas ofereceram-me como um não-muçulmano, por exemplo. Oh, vizinho, ou amigo, leva lá este porco, eu tenho muitos. Podes oferecer a alguém? Tu não comes, não? Oferece um teu vizinho aí. Tu recebes aquele porco, diz que, pá, para não criar problemas de laços de vizinhança, então recebes. Vou oferecer o meu colega ou o meu vizinho que é, portanto, não muçulmano. Neste caso, não é permitido. Porque vender ou tu comeres isto como muçulmano não és permitido. Então não tens que oferecer a ninguém, dizer não. Eu recebi, não me peguei. Recebi, dei um meu trabalhador que não é muçulmano, ele é que pegou e fez chegar lá. Também não é permitido, porque quem está a chegar, fazer chegar para ele és tu. Não é permitido. Ou bebida alcoólica. Chega no serviço, no final de ano, Natal, todos recebem seus cabazes. Ocorre muito. E lá também contém uma garrafa do vinho de Porto. Dizem que é de alta qualidade.
Então chega lá de que eu não bebo este vinho. Mas logo levas, ofereces quem bebe. É para oferecer um serviço isto. Eu só ouvi depois de abrir. Eu pensei que fosse sumo ou xarope. Logo deparei-me com o vinho do Porto. Epa, vou oferecer o meu vizinho. Então, isto é permitido você como muçulmano vender? Não é permitido. Também não podes oferecer. Não podes oferecer. Logo, o que tem que fazer nesta situação? Devolve para a origem. Levas aquilo que é bom, diz que é para isso aqui, chefe. Para mim, não posso. Leva, oferece uma outra pessoa. Então, a oferta, o trespasso não pode partir das suas mãos. Tem que ser de lá da fonte. Tu ficas com aquilo que é bom e diz que não, isto aqui oferece lá uma outra pessoa. Com bons modos, uma boa maneira, oferece uma outra pessoa, eu não posso, segundo os meus princípios religiosos, então eu não posso, portanto, conectar-me a isto. Então, é desta forma que deve ocorrer esta oferta. Então, não dá, não é permitido vender isto à luz do Islã, então também não é permitido ofereceres a alguém. أن يقبل الموهب له الشيء الموهوب. Uma das condições também é que está sendo oferecido é ele aceitar esta oferta. Então, tu estás livre. Aquilo que é recomendado do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, através do hadith que acabamos de mencionar, o profeta recebia presentes e fazia dua para este que lhe ofereceu. Então, incentiva-se, recomenda-se a cumprir com este sunnah. Aceitar o presente de quem quer que seja. Independentemente da baixa categoria em relação a si, este é um presente, não é só da cá. É preciso perceber que o presente ou uma oferta não é caridade. Porque quando vem de uma pessoa mais de baixa categoria em relação a si, pensa que está a dar caridade enquanto ele não tem nada. Não. Oferta e presente é para todas as classes sociais. Rico, pobre, recebe. Por isso o profeta também recebia. Então, aceitar, uma das condições é você aceitar o presente. Com isto, não estamos a dizer que o Islã incentiva a tu não receber. Aqui tu estás livre. O Islã recomenda e aconselha, porque tem recompensa ao receber. E aquele que dá também tem recompensa. Então, tu tens que aceitar. Recebeu, guarda lá aí. Este guarda lá aí, tu tens algum problema nas mãos? Então, tira este valor de mahabba, de amor, de solidariedade, de compaixão entre vocês. Receba, guarda aí de levar. Não é ética islâmica. Tudo que é algo de presente que alguém está a trazer, estou a trazer esta oferta, irmão. Tens que receber. Estás ocupado? Pelo menos 5 segundos recebes, agradeces, fazes doar para ele. Porque é para vermos falar melhor. É que agora estou com isto ou aquilo. Depois tu pedes alguém guardar. Alguém pode dizer, não, e os presidentes? Há de ver que os presidentes, muitas vezes, na sua maior parte, recebem. Recebem e vê alguém, faz o quê? Passa por ele. Há aquelas coisas que ele já sabe que não é necessário receber nas mãos devido ao volume e à grandeza da coisa, mas há coisas, aquelas de pequeno tamanho, de pequeno volume, que tu recebes nas suas mãos. Entrega a ele. Se é presente, desta forma não está a cumprir com aquilo que é ética islâmica, aquilo que é recomendação do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ele recebia. Porque a partir do momento que tu diz que guarda aqui, ou dá lá o fulano aí, recebe lá isso. Acha que este que está a dar, ou que está a fazer chegar, por mais que não seja ele, foi enviado, também é correto. Por causa do tempo, levas o irmão, tem um presente que está a trazer alguém aí. Mesmo este mensageiro, este é um delegado. Ele representa aquele que é o legítimo dador. Quando ele vem lá dar, está a dar em nome daquilo, espera o mesmo calor do dono. Já que não é dono, que é para guarda ali, recebe lá o fulano. Então, está a violar aquilo que é a norma e a ética islâmica. Deve receber e pedir a alguém que está ao seu redor para guardar. Portanto, uma das condições para se ganhar esta recompensa de presente, de oferta, a ambas partes, é este que recebe, que está sendo oferecido, aceitar. Aceitar, portanto, o quê? Este presente. Agora, quando ele, logo
vira que ele desvia para outro destino, nós não sabemos se ela aceitou ou não. Aqui surge uma dúvida, será que aceitou ou não? Fica esta dúvida para este que está a dar. Ele recebeu como um presente e dá recompensa. Enviar recompensa, aquilo que o profeta Sallam fazia, recebia, e dizia que Allah te recompense da melhor forma ou com o melhor, ou que Allah te recompense pelo gesto. Será merecedor desta recompensa? Não sabe se este aceitou ou não, porque para isto ser válido, é preciso que este que está sendo oferecido receba. Então, neste gesto, violando esta ética islâmica, dificilmente este que está a dar ficará tranquilo com relação ao gesto que ele, portanto, está a praticar. Porque isto, لأن الهبة عقد تمليك فافترق إلى الإجاب والقبول. Porque esta oferta presente é algo que automaticamente passa para si, passa a ser sua propriedade. Daí esta necessidade da pessoa aceitar este presente ou esta oferta. Quinto, أن تكون الهبة حالة منجزة فلا تسوء الهبة المؤقت. Qualquer oferta, qualquer presente, à luz do Sharia, diz que tem que ser uma oferta definitiva. Você está a oferecer a alguém um presente ou algo para ser dele. Quando for uma oferta, tem que ser para ser dele, definitivo. Não é correto você dar uma oferta, mas para um tempo determinado. Olha, irmão, eu estou a oferecer esta caneta, mas só para usar um mês ou uma semana. Ou estou a oferecer este laptop, mas utiliza apenas 3 meses, depois é de vir buscar. Quando eu precisar, venho buscar. Esta já não é uma oferta. Está a emprestar. E nós, não sei, já falamos da haria, a regra de empréstimo aqui, utensílios. Sim, tivemos a oportunidade de explicar isto. Quais são as regras de você emprestar alguém algo? É permitido também. Mas a oferta é diferente. Se tu ofereces o mulk, a propriedade passa a ser deste que está sendo oferecido. Então, não é correto colocar ali condição para oferecer-te por isto ou por aquilo, aí já a pessoa não ganha aquela recompensa que, portanto, está mencionada no Corão e no Sunnah. Antakuna bighayri awad annaha tabarru' mahad. E também não esperar uma compensação. Uma das condições da sua oferta merecer recompensa, seja para ti, ou seja, para aquele que está sendo oferecido ou presenteado, o que? Antakuna bighayri iwad. Não pode esperar uma compensação com relação a isto. Estou-lhe a dar, é para esperar que um dia também ele me dê, né? Essa é a intenção. Ou estou-lhe a dar para me dar amanhã. Opa, deixa lá oferecer isto, quem sabe um dia também amanhã vai ser oferecido. Ou foi convidado para casamento. Epá, tenho que levar presente, porque epá, amanhã serão minhas filhas ou meus filhos a casarem também, vou precisar. Aí já, este ato, intencionado desta forma, tu ganhas esta honra, este prestígio, amanhã até podem vir lhe dar, a te presentear, epá, fez, também vou fazer. Só que perdeu o valor em termos de recompensa. Porque quando tens esta intenção, já não ganhas recompensa perante Allah subhanahu wa ta'ala. Conforme dissemos no início, que a oferta ou presente, este que dá e que recebe, ambos ganham recompensa. Por que ambos ganham? Este que dá ganha recompensa porque está a cumprir com aquilo que é a ordem do profeta Muhammad sallam, tahadu, tahabu. Troquem presentes e ofertas, ofereçam-se uns aos outros, que isto cria amor entre vocês. Então, ao cumprir, logo está a cumprir com sunnah. Está a cumprir com o sunnah do profeta Muhammad sallam, então ele tem a recompensa. Então ele não perde nada, quer dizer, gastou dinheiro, comprou algo. Ele não perde. Está a depositar no Akhira. Esta ação, ele está a depositar no Akhira. Isto vai lhe beneficiar no Akhira. E este que está a receber também tem aquele presente e também ganha recompensa de novo. Por quê? Se ele já recebeu o presente, em termos materiais, ele já ganhou. Agora, ganhos em termos espirituais, tá? Por que tem que ganhar? Quando já levou, se é chaleira, já tem chaleira, já vai ferver água, já vai tomar água
quente, no tempo de frio, é benefício. Então, por quê? Que tem que ganhar mais thawab. Porque, em contrapartida, ele recebe isto e manda thawab. Manda, pede Allah para recompensar este, pelo este gesto. Que Allah te pague. Jazakallah. Jazakallah significa que Allah te dê recompensa. Que Allah te pague com o melhor. Então, também este dua não é fácil alguém te dar. Pode dar tudo, mas dua, não são muitos que fazem dua para si. Não sei se concordam comigo. Obrigado, todos podem dar. Oh, muito obrigado, hein? Porque virou cultura. Oh, muito obrigado, mas dua, quantos de nós fazemos dua uns aos outros? Que Allah lhe dê saúde. Que Allah te perdoe. Que Allah aceite, que Allah facilite. Quantos nós fazemos de uns aos outros? Não fazemos, é difícil. Então, fazer doar para outro irmão não é uma coisa pequena. Mas obrigado a todos nós. No momento que viramos, estamos... Oh, muito obrigado. Epa, muito obrigado. Epa, gostei muito, hein? Muito obrigado. Está a agradecer duas, três vezes. Mas doar... Olha, este gesto, para além de agradecer pelo gesto, que Allah te recompensa pela esta ação. Não é uma coisa pequena. O profeta não falava à toa. Por isso, ele ensinava, recebia e fazia dua, mandava thawab para esta pessoa. E o hadith vê especificamente, recebia presente e mandava que Allah te recompense com o melhor. Porque você não pode dizer que Allah te recompense com a mesma coisa. Não, com o melhor. Allah sabe qual é o melhor deste. Ele fez este gesto, o melhor para ele, Allah subhanahu wa ta'ala sabe. Então, é esta recompensa que Allah vai enviar para este que lhe ofereceu, que lhe deu presente. Portanto, essas são as condições que devem ser observadas quando queremos oferecer ou dar presente a alguém. Portanto, este algo, este ato, é ato que o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou e colocou para todas as classes sociais. Pobre, necessitado, pode oferecer aquele que tem. E aquele que tem pode oferecer ao pobre. Então, rejeitar presente, porque este é da baixa categoria, estás a violar a norma islâmica. Estás a violar aquilo que é a norma do Islã, porque o Profeta Sallam recomendou isto. Então, quando diz, não, fica lá, não preciso, não preciso. Receba. Estás a cumprir com aquilo que é o hadith do profeta. O profeta recebia presente dos seus sahabas, conforme dissemos. Havia um sahaba mais superior que o profeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, e porque aceitava seus presentes, suas ofertas. Por quê? Porque este ato cria amor e compaixão. E nós, só para vermos que este ato, como já desapareceu no nosso seio, é ódio entre irmãos. Epá, eu não gosto daquele, porque não, mas não gosto só. Não gosto, não gosto. Sabe por quê? Porque há um princípio ou há um fracasso que faz com que alguém não goste do outro sem ter nenhuma causa. Até quando perguntas, quem? Não sei, mas eu não gosto. Sempre, não gosto. Epá, irmão, francamente eu não sei, mas eu não gosto deste. Tem outra coisa que faltou. O profeta diz: Tabassum kafi waji akhika sadaqa. Sorrir para o seu irmão, olhar com sorriso, com, de uma boa forma, o seu irmão, é uma caridade. Esta caridade é, que não, é a caridade mais difícil de nós darmos aos outros. Caridade material é mais fácil para nós, mas caridade em termos de sorriso é, portanto, difícil. Por isso, nós temos estas crises de relação interpessoal. Estamos em crise, não temos estes valores morais. Daí, portanto, quando ofereces alguém, até sente estranheza. Mas estás, até pergunta, mas estás a matar por quê? Ou leva, guarda. Vou-vos dizer um episódio que ocorreu no Ramadan. Um irmão cruzou-se com um irmão muçulmano ligado a ramo de Dawa. Se vê na mesquita sempre. Então este irmão ofereceu algo em termos de valores. Conversaram, mas ele não conhecia quem. Ofereceu, pá, compra qualquer coisa aí para subir lá em casa. Aquele irmão é muallim, simples muallim. Talvez Allah não lhe dê tawfiq de ler mais, mas pelo menos kaida, juzama, ele lê. Pode não ter conhecimentos. Então ele recebeu, mas ele olhou para aquele presente, que é este? Porque não conhece.
Então, é uma pessoa que anda assim, meio simples. Então, levou aquele dinheiro, ele, no momento ele disse que tinha dinheiro dele com ele. E igualava com aquele valor ali. E era muito, segundo a capacidade dele. Isto aqui, este irmão não quer me tirar este meu dinheiro aqui. Na linguagem dizem maçaramuça, né? Sim, coisa que está a ver com magia negra. Não quer esvaziar o meu bolso, este irmão? Foi, guardou aquele dinheiro, separou, guardou num outro sítio. Um dia cruzou-se com aquele irmão. Conhece aquele? Eu conheço o irmão. Epá, ele me deu. Epá, eu fiquei assim, não, usa à vontade. Tá, eu estou oferecendo. Epá, eu pensei que epá, este bairro não quer carregar tudo que eu tenho aqui. Tá vendo? Depois de muito tempo, então, por que há esta dúvida entre irmãos? Mesmo sendo algo precioso, estamos a falar de valores monetários, que ele também precisa. Por que há esta desconfiança? Este amor, estas ofertas entre nós, já não existem. Já não nos presenteamos. E se alguém está presente, você duvida. Até pergunta-lhe, por que estás-me a dar isto a mim? Não tem outra pessoa para dar? Presente não é para quem tem. Ou para quem não tem. Presente é para todos. O rico dá ao pobre, o pobre também dá presente ao rico. É preciso que isto ocorra no nosso seio e quando recebemos este carinho. Por isso dizemos que, olha, pondere, pense. Tanta gente que existe ao redor dele, não viu ninguém, logo veio presentear a si. Isto merece reflexão. Este é amor que o Profeta Sallam recomenda a todos os crentes. É um motivo de agradecer e mandar thawab para ele. Dizer, irmão, tanta gente que existe com a pobreza que tu pensas que ele é, for oferecer a tu uma caneta, olha, vai, estou-lhe a oferecer esta caneta. Isto não é fácil. É algo muito difícil. Portanto, é preciso agradecer e mandar thawab. Quando vem este carinho de alguém que tu achas que não é teu amigo, não tens com ele, vem te oferece o thawab, você constantemente tem que fazer dua para ele. Não precisa mostrar a ele. Mas, e depois do A, daquele que recebe presente, ele pode não falar muitas vezes nome. Aliás, pode não dizer, ya Allah, dê recompensa a este fulano. Só o fato de ele estar a utilizar e a sua intenção era correta, tu estás a ganhar recompensa. Esta caneta ele está escrevendo com ele, ganha recompensa. Ou ele conta, epa, esta caneta que me ofereceu o fulano, este já é do A automaticamente, porque a alma está satisfeita, está a ter o benefício e logo de que esta caneta que eu me ofereceu ao fulano, a pessoa está a ganhar recompensa por este ato. E tem algumas regras relacionadas com este mesmo capítulo. Uma das regras, talzamul hibata idha qabadaha al-muhibu lahu bi-idhni al-wahib wa laysa lil-wahib ar-ruju' fiha. Uma das condições, se você oferece, dá presente a alguém, a algo, então, tu nunca podes voltar a pedir aquela mesma coisa. Porque, irmão, epa, lembras daquele sapato que eu te ofereci naquele dia? Epa, estou a necessitar, pá. Estou a precisar, eu acho que não pensei bem. Estou a precisar, devolve lá. Epa, devolve-me lá. Porque, irmão, você não... Epa, irmão, desculpa lá, estou arrependido, dá lá. Então, o que é que o profeta Muhammad s.a.w. diz acerca disto? Isto não é correto. E o profeta diz, no hadith, narrado através de Imam Bukhari e Imam Muslim, Al-a'idu fi hibatihi kal-kalbu yaqi'u thumma ya'udu fi qai'ihi. Diz, aquela pessoa que volta a ir pedir de novo aquilo que ele ofereceu, aquilo que deu como presente, depois vai pedir de volta. Diz, epa, estou a pedir. Ou dar, pode não pedir, mas leva, começa a usar. Sem autorização da pessoa que ele pediu, porque ele, se for a usar, tem que ser uma autorização. Mas vai, leva, começa a utilizar, diz esta pessoa que vai, volta para aquilo que ofereceu, que presenteou, é como se fosse um cão. O profeta, neste hadith, compara esta pessoa com um cão. É um ser humano, mas é como um cão. Não sei se alguém gosta. Chama que é para, oh, você é cão, é um humano. Há quem fica satisfeito com isto. Alguém também ficaria satisfeito ver um muçulmano a chamar outro muçulmano de animal, ou de cão, de porco. Não é correto. Apesar de que no nosso dia a dia, quando nos chateamos uns aos outros, chamamos estes nomes, para um muçulmano não é permitido isto. Então você chama outro.
Então, não pode. Então o profeta diz, aquele que volta para aquilo que ele deu como oferta, presenteou e vai pedir de volta, comparou com como cão, calcalbo, como um cão, yaqi'u, que vomita, o cão vomitar, fuma onde fica e volta a comer a sujidade, os vestígios daquilo que ele vomitou. Vomitou e depois foi de novo comer aquilo. Então é como se fosse um cão que vomita e vai buscar aquele seu vômito, o que significa é desencorajado e não é correto, e em contrapartida a pessoa que for a voltar ganha pecado com este ato, segundo o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E da mesma forma, excepto se for um pai, só é permitido voltar a usar aquilo que ofereceu se for um pai que oferece algo ao seu filho. Ele já pode levar, utilizar. Eu ofereço ao meu filho uma bicicleta. E um dia eu levo, começo a pedalar. Então, se for o pai oferecer ao seu filho e ele voltar a utilizar, não leva de volta, mas utiliza. Então, nesta situação é permitido à luz do Sharia. Qual é a prova disso? Que você pode voltar a utilizar aquilo que ofereceu ao seu filho, é o hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, que diz: La yahillu lirrajul an yu'ti al-atiya fayarju fiha illa al-walid fi ma yu'ti waladah. Este hadith, que é narrado através de Imam Abu Dawud e Imam Tirmidhi, diz que não é halal um homem oferecer um presente a alguém e ele voltar a pedir aquele presente, excepto o pai que oferece ao seu filho e ele utiliza aquilo que ofereceu, portanto, ao seu filho. É nesta situação que portanto, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que o pai, quando oferecer algo ao filho, ele pode utilizar esta mesma oferta. Portanto, só faltam dois hadiths deste mesmo tópico. Na próxima aula, inshallah, nós vamos encerrar e entraremos noutro capítulo de Al-Mu'amalat.